Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje nós estamos aqui para tomar nosso café da tarde num lugar que a Aline foi a semana passada e esqueceu o celular dentro do carro, né, Aline? Hoje e hoje a gente veio. Os anteriores. É, e hoje a gente veio conferir aqui. Agradeço a dica da nossa amiga Vanessa. Beijo, Vani. Adoramos a dica. Estamos voltando já. Uma semana depois, extremamente viciada nos donuts. É verdade. E assim, a gente vai estar mostrando pra vocês um lugar top. Aqui o que nós vamos pedir. Gente, tem bebida gelada, bebidas quentes. Eu vou pegar, acho que um café com leite. E tem os donuts salgados. Ó, vou escolher esse aqui holandês, que é com salame italiano, queijo gouda, patê, ervas finas, creme cheese e raspa de limão siciliano. R$ 15 e café com leite. Chegou o meu pedidinho aqui, ó. Meu lixo. Um cafezinho. Agora vamos comer. Gente, R$ 15, mas vale muito a pena. Pensa numa coisa gostosa. Olha. Salame, molho verde. Top. E aí, gurias? Bom? Gostoso? A Luísa tá no doce, escondidinha. E a Aline tá no salgado. Top, né? E um frappuccino. Gente, não resisti. Pedimos um chocolate de morango pra dividir eu e o Cláudio. E ó, um creme tipo de baunilha. Top, muito gostoso.